doggy at the top of the pile. Everybody look at Hollywood, doing it, good. Everybody look at Hollywood, doing it good. Suck it up. Se o vento forte me arrasta o ponto um monte. Que bunda gigante assim que ela mexeu comigo. Vai ser de pula, pula e senta até acabar o fogo. E tá com fogo, sai do centro do lugar. Aí, junto com Fred Gangster, convoca o atleta do Forne Azul, Thiago Lima, da equipe Santiago Sul. Contigo, e é isso aí, galera. Vamos começar com mais um combate, hein? Bora dar um recado aqui, ó. As atletas Bárbara e Daniela, preparar para o próximo combate. E a tropa aí do Muay Thai, que com horário até às 18 horas. Ir para a área de aquecimento, preparar material e ficar atento à chamada. Primeiro round, lutem! Aí, ó, vamos pegar a perna. Bota aqui de pé de mão. Vem. Aí. Boa. Vamos ficar no joelho também.
Segundo round. Segundos fora. Meu treinador, é um alumínio aí do seu pai. Segundo round, luta! Aqui, daqui a pouco vai virar taxazinho, sabe por quê? Isso é coisa de gente grossa. Ô Carol, passa aqui lá na ponta pra mim, por favor. Já entendi. Passa o rodo aqui lá na ponta pra mim. Só caralho! Vamos ao resultado por interrupção médica. Corner vermelhos. Atenção para a próxima luta, meninas. Bárbara, Isabel, equipe Ninja Team, corner vermelho, primeira chamada. Também provocando aí a atleta do corner azul.